trilha de Cachoeiras Bom Sucesso. Essa aqui é que leva o nome da trilha, o nome da fazenda, né? 7 metros de profundidade. E a Lagoa Azul, que é a outra que a gente estava, é lá em cima. Então quem banha aqui está banhando com a água que veio de cima. E assim sucessivamente. Vamos seguindo. Olha a escadaria de acesso lá para Lagoa Azul, né? O acesso aqui é delicado, viu? Tem que ter perna. Cachoeira tá ali no final. Registro feito, vamos seguindo. Gostou? Clica aí embaixo. O canal Edílio Andrade. Tem um registro de toda a trilha aqui das Cachoeiras Bom Sucesso.